Qualquer produtor que planta milho, soja ou algodão VT tem que fazer o refúgio. No caso da soja, a recomendação é que plante pelo menos 20% de sementes sem essa tecnologia. A função disso é preservar a tecnologia, preservar a eficácia da soja BT ao longo do tempo. As mariposas resistentes que vêm da soja BT, se elas cruzarem com mariposas suscetíveis que vêm da soja convencional, da soja não BT plantada no refúgio, você vai ter a diluição nessa resistência. O refúgio pode ser feito do lado da soja BT, ou em faixas, ou ainda em volta da plantação. A gente achava que era só ter uma área de refúgio, plantar 20% já seria o recomendado, né? Uma soja BT, ela não pode estar distante mais que 800 metros de uma soja não BT. O ideal é que refúgio e soja BT sejam plantadas no mesmo período, com cultivares o mais parecidos possíveis, em questão de ciclo de desenvolvimento, em questão de hábito de crescimento. É nesse período de compra dos insumos e, consequentemente, das sementes, que ele tem que escolher o cultivar que ele vai plantar de soja BT e daí procurar um cultivar de soja refúgio que seja semelhante. Depois da conversa, o seu Sérgio, que já teve dor de cabeça e prejuízo por causa de lagarta na soja, diz que vai para casa mais tranquilo. E o pesquisador também. Agora, vendo isso, a gente sabe a importância de se estar transferindo essas informações de forma mais precisa. Ah, foi muito interessante, bastante esclarecedora para algumas dúvidas que a gente tem. Foi muito importante para a gente.